Bora, Ju! Bora, Ju! Vai, Ju! Confia, garota! Bora! Postura, Ju! Fica assim, não! Ela ainda puxou e foi pra cima do fundo. Postura, Ju! Bota pra passar! Fica parado aí, não! Tá falhado, é meu pulso, mano! Olha o teu pulso!
ela fez, deu dois pontos agora. Se ela fez, aí não deu. Aí dá a falta pra ela, os caras tá doido. Vai fazer teu curso.